A equipe do policial da Silva do 4º Batalhão atendeu a mais uma ocorrência envolvendo a filha e neto do jornalista Edson Lima do O Diário. Daniel Orivaldo da Silva, 25 anos, morador em Sarandi, foi preso após jogar esta pedra na janela do veículo da filha de Edson Lima. A pedra foi lançada em direção à janela da porta traseira. Um bebê de 8 meses estava no banco traseiro e por centímetros quase acertou a cabeça da criança com a pedra. Estilhaços de vidro acabou acertando o neto do jornalista, que foi atendido pelo SIAT, mas passa bem. E aqui no setor de carceragem da 9ª Subdivisão Policial de Maringá, está preso em flagrante o Daniel. Por que que você tacou a pedra no carro? Por causa de agressão de corpo em cima de trabalho para fazer se transformar em cobra. Me desruga tudo a minha pele, sendo que eu não mereço isso. Que é isso, rapaz? O que você está falando? Nada a ver. Por que você tacou a pedra que a gente está mostrando agora no carro da vítima? Por causa de sistema de enrugar minha pele com trabalho para fazer eu se transformar em cobra. Meus braços ficam tudo preto, tudo desenrugado. Você vira uma cobra? É perigoso por causa do trabalho que tem em cima. Daniel, você sabia que você quase matou uma criança de 8 meses? Eu? Não sabia. Que eu lasquei atrás por causa de pensei que tinha só a mulher na frente. Mas não foi com a intenção disso. A vítima não fez nada pra você. Qual foi o motivo, rapaz? Por causa de judiamento de pele. Em cima de trabalho de uma mulher ou de um moreno. Você não viu que tinha uma criança na cadeirinha, na traseira do carro, no banco traseiro do carro? Não vi. Não vi. Se tivesse visto, não tinha tacado a pedra? Ah, claro que não. Você acha que eu ia fazer isso? Agora quem tem que pagar o que apronta. Você já tem várias passagens pela polícia. Aqui? Das antigas já. Parada chata. É, só bagunça. Eu não tinha feito isso, porque fica trabalhando no meu corpo e sabendo que o meu corpo é um corpo estadual, legal e bonito. Soldado da Silva, você e seu parceiro chegaram no local. As informações é que os populares já tinham detido o Daniel. Isso, nós chegamos lá no local, lá ele já tinha sido detido lá pelos populares, né? Inclusive alguns lá com o ano mais exaltado queriam lixar ele, né, no local. E a gente prendemos ele lá e conduzimos aqui para a 9ª aqui para ficar à disposição aí da justiça aí.